Vibe Mundial 95,7. A rádio que toca a sua vida. Vibe Mundial FM. Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até ao final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é: abandone os prazeres mundanos e humilhe-se perante o Senhor. Referências bibliográficas. Os trechos da Bíblia Sagrada que estudaremos hoje são da Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil, do site biblias.com.br/acfonline. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulano é que deveria agir assim, ah, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Veja o ensinamento que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, no versículo 1. De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Porventura, não vem disto, a saber, dos vossos deleites, que nos vossos membros guerreiam? Concupiscências são os grandes desejos por riquezas, por bens materiais e por sexo. A busca pela satisfação das concupiscências carnais faz o homem agir, e, na busca dos prazeres e deleites deste mundo físico, muitos ignoram os direitos do próximo. Na busca dos prazeres e deleites deste mundo físico, muitos prejudicam os seus semelhantes. Na busca dos prazeres e deleites deste mundo físico, muitos furtam e roubam. Na busca dos prazeres e deleites deste mundo físico, muitos chegam a matar os seus semelhantes. Na busca dos prazeres e deleites deste mundo físico, muitos pelejam e fazem guerras. Assim, as guerras têm origem dentro do próprio ser humano, pois as pessoas fazem guerras porque são movidas pelos grandes desejos de riquezas, de bens materiais e de sexo. Braços e pernas que se movimentam para guerrear são movidos pelos grandes desejos de riquezas, de bens materiais e de sexo. Veja o ensinamento que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, no versículo 2. Cobiçais e nada tendes, matais e sois invejosos e nada podeis alcançar. Combateis e guerreais e nada tendes, porque não pedis. Cobiçar é desejar de forma ardente. Grande parte da humanidade cobiça riquezas, bens materiais e sexo.
Entretanto, não se consegue ter o que se cobiça, pois ainda que se obtenha pela força e pelo pecado aquilo que não lhe pertença, transgredindo leis de Deus, não se pode fazer proveito daquilo que se auferiu através do pecado, porque a sua consciência lhe acusa de dia e de noite dos maus atos que fez para adquirir o que cobiçava. Não se pode fazer proveito daquilo que se auferiu através do pecado, porque quem furtou também será furtado, quem matou também será morto da mesma maneira com que matou, isto ocorrendo pela manifestação da justiça de Deus, de modo que se perderá tudo o que se obteve através de atos de pecado. Não se pode fazer proveito daquilo que se auferiu através do pecado, porque grandes tribulações e maldições ocorrerão com aqueles que transgridem as leis de Deus, o que pode se manifestar através de doenças, brigas e desavenças familiares constantes, traições conjugais, filhos que não estudam e não trabalham e, mais tarde, vêm a se perder nas bebidas alcoólicas e nas drogas. Grandes adversidades e infortúnios ocorrerão com aqueles que transgridem as leis de Deus, que podem se manifestar até mesmo com acidentes e tragédias, etc. Assim, deseja-se ter tudo e não se tem nada. Comete-se graves pecados para obter o que se cobiça, mas nada consegue se alcançar. Se não se cometesse pecados, poderia-se obter tudo o que se precisa apenas pedindo a Deus. Se não se cometesse pecados, poderia-se obter tudo o que se precisa apenas pedindo a Deus. Veja o que sobre isto nos diz a Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Isaías 59, nos versículos 1 e 2. Eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, nem agravado o seu ouvido para não poder ouvir. Mas as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus, e os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós para que não vos ouça. Continuando na sequência dos versículos iniciais, veja o que diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, no versículo 3. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o gastardes em vossos deleites. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o gastardes em vossos deleites. Quem pede alguma coisa a Deus a fim de satisfazer as suas concupiscências carnais, nada receberá de Deus. Deseja-se riquezas e bens materiais para poder satisfazer-se em deleites mundanos. Mas Deus não atenderá estes tipos de pedidos, porque a cobiça pelas coisas deste mundo se opõe a Deus. Tudo que se necessita, se pode receber de Deus, mas para isto é preciso que se tenha humildade perante Deus, é preciso que se tenha reverência por Deus, é preciso que se tenha temor a Deus. Tudo que se necessita, pode se obter de Deus, mas para isto é preciso que se obedeça às bondosas leis de Deus, é preciso que se guarde e observe todas as bondosas leis de Deus. Pois quem obedece às leis de Deus é amado por Deus. Quem obedece às leis de Deus passa a ser protegido por Deus. Quem obedece às leis de Deus passa a receber tudo o que precisa de Deus, sem nem mesmo precisar pedir a Deus, pois Deus sabe o que é necessário a cada um antes que se lhe peça. Antes de continuar com o tema de hoje, deixa eu dar um recadinho. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da rádio falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir todos os meus vídeos grátis no seu celular. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena.
E meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado! Retornando ao tema de hoje, veja o ensinamento que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, no versículo 4. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Deus não autoriza a prática do sexo fora do casamento. A cobiça por sexo desconsidera a existência do respeito e do amor que existem entre homem e mulher que se amam. Homem e mulher, casando-se, tornam-se cooperadores e ajudadores um do outro, de modo que um socorre o outro, e juntos tornam-se mais fortes do que se estivessem sozinhos. Marido e mulher, como afirma Jesus, são dois em uma só carne, e de sua união nascerão os filhos, onde Deus permite ao ser humano experimentar um pouquinho o prazer do milagre da criação. Fora da família, nada há que possa se manter e ficar em pé. Prostituição, traição conjugal, sexo com múltiplos parceiros, tudo isto são dissoluções da alma, e quem faz estas práticas perde a sua alma. Assim, tu que és homem, mantém-te virgem até o teu casamento. Tu que és mulher, mantém-te virgem até o teu casamento. E, casando-te, nunca cometas adultério, mas mantém a pureza de tua alma, sendo fiel à tua esposa. Mantém a pureza de tua alma, sendo fiel a teu marido. E Deus cobrirá de bênçãos tu, teu cônjuge e teus filhos e filhas. E assim terás, neste mundo, felicidade, saúde e prosperidade, pois Deus guardará a ti e a tua família. O mundo físico, sem o Espírito, é frio e sem vida. Mas, se tu vives com o Espírito de Deus, tens amor e calor humano. E o amor e o calor humano existem no seio familiar. Por isto, a amizade e a cobiça pelos prazeres do mundo físico são inimizade contra Deus, em contraposição ao Espírito de vida e amor que é uno com Deus. Assim, não dediques a tua vida aos prazeres do mundo físico, mas vivas com o teu espírito de amor, preservando a tua alma, e assim a tua vida terá sentido e felicidade, porque assim serás amigo de Deus, porque assim serás amiga de Deus, e assim estarás ligado a Deus, e assim estarás ligada a Deus, e tua alma terá alegria e felicidade verdadeiras. E saibas também que, não desejando te casar, tu podes ser celibatário. Tu podes ser celibatária. Não desejando te casar, tu podes ser discípulo de Jesus. Tu podes ser discípula de Jesus. Não desejando te casar, tu podes ser ministro de Deus. Tu podes ser ministra de Deus. Elevar a palavra de Jesus e de Deus a toda a humanidade. Veja o que diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, nos versículos 4 e 5. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Ou cuidais vós que em vão, diz a Escritura, repetindo, ou cuidais vós que em vão, diz a Escritura, o Espírito que em nós habita tem ciúmes? Ciúme é um sentimento provocado pelo receio ou pela suspeita de que a pessoa amada dedique seu interesse e seu afeto a outra pessoa. Ciúme é também o próprio receio de perder a pessoa amada. O fato de existir ciúme é um sinal de que existe amor
por parte daquele que sente o ciúme. Perceba que o ciúme é uma demonstração de amor para quem é amado. Assim, quando o versículo afirma que o Espírito que em nós habita tem ciúmes, está dizendo que isto é uma demonstração de que o Espírito que em nós habita nos ama. Desta forma, o Espírito que habita num indivíduo tem ciúmes quando este indivíduo, demonstrando interesses em cobiçar os prazeres mundanos, mostra que está abandonando o seu amor ao comportamento moral justo, mostra que está abandonando o amor ao Espírito que nele habita, mostra que está abandonando o seu amor a Deus. E os ciúmes que o Espírito que habita no indivíduo sente é totalmente justificado, pois quem cobiça os prazeres mundanos está no caminho de perder a sua alma. Ou seja, o Espírito sente que realmente pode perder aquele que ama. Percebe que Deus ama a cada indivíduo e não quer perder nenhum de seus filhos. E qual vai ser a tua escolha? Tu preferes ficar com os falsos e passageiros prazeres mundanos, frios e sem amor? Ou tu preferes ficar com os prazeres espirituais, verdadeiros e eternos, que te aquecem com amor? Em troca de rápidos, efêmeros e passageiros prazeres físicos, os prazeres mundanos roubam de ti o teu dinheiro. Os prazeres mundanos roubam de ti a tua energia. Os prazeres mundanos roubam de ti a tua felicidade. Os prazeres mundanos roubam de ti a ordem em tua vida. Os prazeres mundanos roubam de ti a paz de tua vida. Os prazeres mundanos roubam de ti a tua vida. Os prazeres mundanos roubam de ti a tua honestidade. Os prazeres mundanos roubam de ti o teu caráter. Os prazeres mundanos roubam de ti a tua alma. Tu não achas melhor parares neste instante com a dissolução de tua alma e te colocares no seio de Deus, teu Pai Celestial que te ama? Tu não achas melhor parares neste instante com a dissolução de tua alma e te colocares no seio de Deus, teu Pai Celestial que te ama? Assim, neste momento, abandona os prazeres mundanos, abandona teus cometimentos de pecados e vem para a vida real de felicidade eterna e verdadeira. Neste momento, abandona os prazeres mundanos, abandona teus cometimentos de pecados e coloca-te no seio de teu Pai Celestial, que é puro, perfeito e sem pecado. Coloca-te no seio de teu Pai Celestial, que te ama e sente o calor do amor que teu Pai Celestial tem por ti. Coloca-te no seio de teu Pai Celestial, que te ama e que nada quer tirar de ti, mas só quer te dar e te cobrir de bênçãos. Coloca-te no seio de teu Pai Celestial, que te ama e que tem tudo para te dar e que deseja tudo te dar. Veja o que diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Tiago 4, nos versículos 4 a 10. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Ou cuidais vós que em vão, diz a Escritura, o Espírito que em nós habita tem ciúmes. Antes, ele dá maior graça. Portanto, diz, Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Sujeitai-vos, pois, a Deus. Sujeitai-vos, pois, a Deus. Resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus, e ele se chegará a vós. Limpai as mãos, pecadores, e vós, de duplo ânimo, purificais os corações. Senti as vossas misérias, e lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto, e o vosso gozo em tristeza.
humilhai-vos perante o Senhor, e Ele vos exaltará. Quem deseja receber graça de Deus precisa deixar de ser soberbo, isto é, precisa deixar de ser altivo, precisa deixar de se colocar acima de todos. Quem deseja receber graça de Deus precisa deixar de ser arrogante, isto é, precisa deixar de ter o orgulho que se manifesta pela atitude de prepotência ou desprezo em relação aos outros. Quem deseja receber graça de Deus precisa deixar de ser presunçoso, isto é, precisa deixar de se julgar melhor do que todos. Quem deseja receber graça de Deus precisa deixar de ser insolente, isto é, precisa deixar de ter orgulho desmedido e parar de tratar os outros com desprezo. Precisa parar de não ter respeito pelos seus semelhantes. Precisa parar de agir com desrespeito aos seus semelhantes. Quem deseja receber graça de Deus precisa ser humilde, ou seja, precisa ter submissão a Deus, precisa ter submissão às leis de Deus, precisa reconhecer suas limitações, precisa reconhecer seus erros e pecados, precisa ter modéstia, isto é, precisa não ter vaidade na apreciação de si mesmo, precisa ter simplicidade, precisa ter parcimônia ou moderação diante de tudo, precisa ter sobriedade, precisa estar dentro dos padrões de comportamento moral justo, precisa ter compostura, precisa ter decência, precisa ter pudor. Quem se sujeita a Deus e resiste ao diabo, faz com que o diabo fuja dele. Quem se chegar a Deus, verificará que Deus se chegará a ele. Quem é pecador, deve se arrepender dos seus pecados, pedir perdão a Deus e não voltar mais a pecar. Quem deixa de pecar, torna-se limpo. Quem passa a obedecer às bondosas leis de Deus, torna-se limpo. Quem tem duplo ânimo, ou seja, quem tem dupla vontade, quem age ora movido pelo mal, ora movido pelo bem, deve purificar o seu coração e ter unicamente vontade boa, ou seja, deve somente se mover pelo bem, deve somente agir pelo bem, deve somente agir para fazer o bem. Muitas pessoas riem quando, na verdade, não têm motivos verdadeiros para alegria e contentamento, e nenhuma virtude praticam, e nada de bom fazem, e, na verdade, nada de bom têm. Assim, deve-se reconhecer o seu estado de pobreza espiritual, deve-se reconhecer o afastamento das leis de Deus, deve-se reconhecer a situação espiritual miserável em que se encontra, deve-se lamentar e chorar, convertendo o falso riso vazio em choro, movido pelo reconhecimento da própria condição de pecador, de pecadora. Deve-se lamentar e chorar, convertendo o gozo vazio em tristeza, motivada pelo reconhecimento da própria condição de pecador, de pecadora. Assim, humilhando-se diante do Senhor Deus, que se será então? Assim, humilhando-se diante do Senhor Deus, se será então exaltado pelo Senhor Deus, que é benigno e tem misericórdia? Assim, humilhando-se diante do Senhor Deus, se obterá o perdão e a misericórdia de Deus, e Deus exaltará quem assim for verdadeiro consigo mesmo e com Deus. Deus perdoará aquele que se humilha e se arrepende de coração de seus pecados. Deus perdoará aquele que em seu coração decide não mais pecar. E Deus o exaltará. E Deus lhe dará a sua graça. E Deus lhe cobrirá. E Deus lhe cobrirá de bênçãos. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem:
Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem, Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado! Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Thank you.